E aí, galera? Vou fazer a demonstração aí de mais um jutsu. Esse daqui é o jutsu de selo explosivo, feito aí por Dark Uchiha. Um jutsu de selo explosivo aí, muito bacana. Vocês fazem a instalação aí direitinho. E é fácil aí, ó, para fazer o jutsu. Após a instalação, vocês apertem a tecla número 0. Nozomi ga kanau nara. E ele coloca o selo. O selo já tá colocado aí. Para ativar a explosão do selo, você aperta a tecla número 1. E tá aí. As explosões são bem potentes. Vou tentar colocar aqui próximo, tentar ver. Número 0. Nozomi ga kanau nara. E o selo tá aqui no chão. Esse é o selo. Como vocês podem ver aí, ó. Só apertar o número 1. E tudo que tiver próximo explode. Sharingan. Muito legal aí, ó. Vou fazer uma demonstração aqui perto das pessoas. He's hot. Não é, Nozomi ga kanau nara. Nan datte yatte yaru. O selo tá bem feitinho aí, ó. E pra longe. E número 1. Explode todos os pedestres. Todos que tiverem próximo vai pro saco. Tá muito bem feito aí, ó. Dark Uchiha fez aí um jutsu bacana. Deixa eu ver se eu encontro mais gente aqui. Just how I like them. Número 0. Nozomi ga kanau nara. Nan datte yatte yaru. Vou até ficar mais longe porque vai explodir todo mundo mesmo. E número 1. Muito louco aí o jutsu aí. De selo explosivo. By Dark Uchiha. Beleza então, galera? Só baixar aí no blog e zoar bastante aí. Então, fui!